Oi, minha gente. Viemos tirar aqui umas lenhas para a fogueira do São João. Estou aqui registrando para vocês mais um vídeo aqui. Tá me vendo? Olha. Olha aqui, gente. Olha, gente. Onde é que eu tô com a foicinha, olha? Viemos tirar umas lenhas, gente. Aí tira um pouquinho verde e um pouquinho seco para a fogueira render mais, né? Demora muito, mas tá chovendo, gente, chuviscando. Veio eu, o Paulo e o Tonho. O Nivaldo vem atrás, mas não sei se vai alcançar, viu, gente? E é isso aí, eu vou subir ali na pedra. Pronto, gente, subi na pedra. Ó, gente, mas tá chovendo, ó. Tá chovendo, eu não vou poder mostrar muita coisa pra vocês não, porque tá chovendo e eu trouxe até uma sacola. Ó, as pedreiras aqui, ó. E até água, minha gente, olha. Tá vendo que predeiro é? Olha meu pé onde tá, gente. E onde tá a predeira aí, ó. Tá chovendo, gente. Deixa eu ir caçar um canto que tá chovendo, minha gente. Agora, gente, é onde eu tô sentada. Olha, gente. Minha gente vinha tirar lenha, mas parece que não tem lenha, não. Parece que nós se ferrou dessa vez, ó. Olha. Minha gente, olha o que é que o pessoal faz aqui, ó. As pessoas que tiram pedra, ó. Acho que é pra comida e água não esquentar, ué. E aqui é um coxinha. Os bichos beber. Minha gente do céu, nós estamos dentro das caatingas. Nós não estamos que nem o Fernando caçando não lendas, mas nós estamos caçando lenha para o São João. E a bolsa na mão para botar o celular. Eita, gente. Olha que coisa linda aqui, ó, nós dentro da caatinga, olha. Abraço Sandra, Fernando, abraço minha amiga Dilma, minha amiga Sandra, que Deus abençoe Sandra. Minha amiga Janinha, gente, que vamos assistindo meus vídeos. Gente, peço a vocês que se inscrevam no meu canal, me ajude, gente. Assista meus vídeos, quem for novo que estiver assistindo os vídeos, se inscreva. Agradeço a cada um de vocês que são inscritos nesse canal, gente. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Olha, vai Paulo, já tirou lenha, Paulo? Já tirei, então fora. Abraço Fernando, um abraço Sandra, minha amiga Dilma, um abraço para minha amiga Maria. A Mônica Diamante, um abraço, gente. Que Deus abençoe a vida de cada um. Minha gente do céu. Olha, tem cada mato que a gente nem sabe o que é. Olha. Ó, o Tonho já achou a lenha dele. Eita, minha gente, a outra predeira aqui. Só que essa aqui, ó, é pequenininha. Você tirou? Tu cortou aquele? Vamos embora. A lenha não deu pra nós não, gente. São João vai perdoar, mas a fogueira dele vai ser só 2 paus de lenha. Olha, gente, que coisa linda. Nós estamos dentro da mata, gente. Dentro da caatinga. Da caatinga. Caatinga, vocês sabem que pé de pau é esse, gente? Olha. Agico de caroço. Olha. Meu nega, e cadê o mororó? Cadê o mororó? Pra nós, pra nós beber. Não é isso aqui não? Olha aí, foi de mororó. Leva a sua mesmo. Olha isso aqui. É não. Gente, nós estamos caçando... Não. Nós estamos caçando mororó, gente. Olha o tamanho daqueles pau de lenha lá, olha. Olha lá, Paulinho. Tu corta assim. Vai, Paulinho, corta. Gente, vou pausando aqui e depois nós volta, viu? Quando nós rachar a lenha. Cadê o mororó? Chovendo, gente. Tá librinando, minha gente. Vamos, Paulo, que vai engrossar, Paulo. Eita, minha gente. Deixa eu pausar que tá chovendo. Gente, onde eu tô, olha. Olha, minha gente, o tamanho dessa pedra. Olha. Eu aqui e olha o tamanho da pedra pra cima. Tá vendo, gente? Olha. Olha o buracão, olha. Pra cima, minha gente. Se o pessoal tira pedra, olha. Olha. O chão, eles vão cavando, olha. E olha o tamanho, ó. Tá vendo, minha gente? Deixa eu subir aqui. Minha gente, tem urtiga aqui. Ai! Ó, se não era uma predeira, gente, ó. Minha gente, a fogueira hoje não vai dar certo. Ó quem vai aqui, ó. Não vai dar certo. E aqui atrás de mim, olha. Vai dar certo não, Rodrigo.
E meu velhinho vai lá na frente, gente. Depois eu mostro pra vocês que ele não vai aguentando o peso, não. E tá chovendo, eu tô pausando. Eu chego até com o telefone, Paulinho. Se molhando na chuva. Pensa que é moleza, é? E o pior é que esse telefone parece estar queimando já.